Congratulations, you did great. Amazing. Primeira parada, né? Havaí, chegamos em Los Angeles. LA. Embarque 2 horas. São quantos? 6 ainda. Depois de 6, mais um pouquinho pra frente, já é 9. Depois de 9, já é 11. É das 11, 1h30 ali já é hora de embarcar. Então, primeira parada, algumas horinhas no aeroporto. A gente tá aqui no lounge. Mas a gente tem esse acesso que dá pra salvar, tem um café ali que já foi umas 3 vezes. E próximo já é Brasil direto. Então acho que esse é um dos melhores voos. Né? Vai direto. Honolulu, LA, LA Brasil. Tinha que ter um Honolulu Baia Formosa aí lá direto. Parar lá na praia. Caraca. Imagina. É o melhor voo, assim. A gente chamava extintor. A mortadela grande, tá? Nossa! Aquelas de frango. A gente comprava a grandona, uma sacola de pão. Sai do sul, frango. Na cidade do Ítalo. Como é que é o nome? A expectativa de vida é 5 anos menos que a de todos os outros lugares. Porque o queijo que tem lá, qual é o nome do queijo? Queijo manteiga. Queijo manteiga, você vê a gordura. 5 quilômetros assim, tu tá vendo a gordura sair assim. Queijo manteiga. Ele é uma manteiga em formato de queijo. Mas não é manteiga, é tipo margarina em formato de queijo. Nossa senhora. O bagulho, ele... Você não tem nem gosto de queijo. É câncer. É gosto de gordura. Caraca, aí não dá pra mim não. Mas pelo... Mas... O queijo coalho de lá é diferenciado, é bom demais. É? Canetinha branca que não tem, né? Pra assinar. A gente tirou a foto. Obrigado mesmo, hein? Obrigada, gente. Você é foda mesmo, você é. Você é 100%. Falei, imagina encontrar esse cara. Imagina encontrar esse cara, ele falou isso. Deus. Que demais, que demais. Obrigado. Obrigado mesmo. Prazer, gente. Valeu. Valeu. Agora eu tenho que começar com essa até a coletiva, tem que tomar um banho pra não ficar com o sofá fedendo. Quer ir lá rapidão? Eu acho que eu tô. Eu tenho que ir com essa. Essa que eu vi lá pra dentro atrás. É. Essa tá irada também, né? Essa tá irada também. Eu vou tomar um banho ali, a gente tem tempo também, né? Vai descer? Vai descer não. Não, vai lá rapidão. Só um desodorante. Pra já passar com você. É irado o cara lá, ele chorou e tudo, né? Quem? O cara que deu a camisa. Sabe quem eu... Ah, é? Sabe quem eu acho que ele também, deve mas ter chorado não porque a axila tava fedendo, né? Ardeu o olho. É brincadeira. É, foi emocionado, eu acho. Foi maneiro, né? Aquele cara do Leftovers. Eu tenho um monte de camisa na mala, só que tinha pouco. Então... Aí eu dei pra ele, eu posso pegar outra depois. Irado. Ficou amarradão, né? Está quase, está quase. Ainda não. Obrigado. Miami, obrigado. Só por enquanto. Tá gravando, peraí.
me escutar isso. Ele tá vindo. Tá aqui. Tá aqui. Aê! Beleza? Bora, tu parou onde? Por aqui. Tá lá no quarto do lado. Aqui, ó. Presente, pra botar lá na sala. Agora esse aqui não é minha casa. Legal, cara. Agora meu filho vai entrar. Agora tem o filho doido. Por que você tá com a camiseta do DJ, cara? Você tá a volta dele? Tá, tá galerinha, as crianças, tá todo mundo lá, cara. Que legal. Quer que eu faça? Quero. Olha nós, olha nós. Olha nós de foto, cara. Passa ali mesmo? Passa, passa. Cadê ele? Tá aí, ó, o carinha aí. Esse maluco aí. Deixa eu ver se ele abre a gente foto aí. Campeão, cara! Pô, parabéns, hein? Parabéns. É o Fábio lá da Califórnia, velho. Onde que você vai assinar, hein? Deixa, apoia, apoia, apoia. Chega pra mim, falou? Falou, secando. Tá aqui, né? Fala, Fê, beleza? Tudo bem. A minha mãe de São Paulo. Eu fico na casa dela aqui. Errado. Ela ficou com outro. Eu prometi ano passado pra ela que ia dar um troféu de DJ de primeiro, mas eu fiquei em segundo. Mas tá valendo. Agora eu. Agora isso aí é o que importa. Mostrar o gigantesco, é isso que importa, na real. Cadê que tá sofrido aqui, tadinho? Tá todo desmontado. Foda. Já vai. Tá pesado demais, é? Olha isso! Assim, se eu tivesse com tênis branco que eu tô, aí aqui tinha que ser preto, preto, branco. Ou preto, preto, preto e branco, que é style. Aí branco, preto, branco. Preto é faixa de pedestre. Tá igual a faixa de pedestre? É, tá igual a faixa de pé. Bota ali, a galera passa assim, ó. Bota a mão. Deixa eu passar aqui. Formado em modas. Estilo. Estiliana. Não, mas tá tudo combinado. O preto daqui combina com o preto tá, daqui. Tá, só preto e branco. É, preto com preto. Branco com branco, com branco, preto. Eu tô só, ó, preto com preto. Falta só as pulseiras que eu não achei isso aí. Ah, não, tá aí. Você fala, essa só vai brilhar agora, vai tirar de... Apagou, né? Deixa eu botar um antibafo, né? É preparativo pra coletivo? É. Tem que ser, né? Um antibafo, né? É, pra não espantar os jornalistas. Mas explica, chegou já de manhã, foi ali comer, direto pra coletivo. A gente chegou às 7h30, por aí? 7h30, já que quase. É, 8 horas acho que a gente saiu ali, que a gente deu a entrevista, a gente encontrou a galera, né? Aí tomamos um café, na casa tá isso. E agora tem coletiva de imprensa pra galera. E depois tem almoço, vejo a hora de bom almoço. Tá tão com fome. Acessório. Agora acessório, faltou. Acessório. Os acessórios do Hawaii que eu comprei. Peace e Aloha. Isso aqui quem me deu foi uma freira na França. É mesmo? É, esse aí? Esse aqui foi da França.
trabalhar. Parabéns, irmão. Parabéns de coração, viu? Por ser pra caralho. Parabéns de coração. Vamos pra trabalhar o almoço aí. Oi, Tolo, agora acho que eu vou tudo pintar o cabelo igual o teu, mano. Esse daí na loja é filho. Acabou até a chita na farmácia. Ah, eu vou pedir pra você. Coitado. Eu já vou falar pra ela que... Irado ali no final, todo mundo batendo palma no restaurante, né? Ai, tô cheio. Pô, fiquei com vergonha. Pô, com maior vergonha. Fã, mó galera. Fiquei assim, ó. Não, o restaurante todo bateu palma. Porra. Do nada, assim, eu tudo passando. Ih, tá louco. Foi uma galera de uns caras da mesa lá que começaram aí. Ele tava na mesa do lado, você viu o Caio Ribeiro lá? Vi, ele veio então, falar. Então, foi lá falar com ele. Irado. Sou irado, foi irado. Restaurante de maneiro. Restaurante ali é maneiro, né? Mó galera. Mó galera. Pô, e a galera ali é high level. Porra. Só level. E o Ítalo jogando pastel nos outros. É, fiquei jogando pastel nas pessoas. Não, pode falar que é comida, pô. Vou dar um bode aqui agora, quem tô com sono. Vai aí, vai aí. Caralho, eu tomei um Red Bull e tomei um café, meu irmão. Meu irmão, daqui a pouco eu saio correndo na Paulista aí. Vou aqui direto pro estúdio, é isso? Já pro estúdio? Não, acho que essa parte. Na verdade, nós montamos um setzinho ali pra entrevista. Ah, tá. Tá bom. Deixa eu só ver aqui. Precisa ver? Tudo bom? Parabéns. Bom, obrigado. São 3 horas da manhã aqui, tô saindo de casa daqui a pouquinho, encontrar com o Ítalo, onde eu pegar um avião e ir pra cidade natal dele. Vamos lá acompanhar, vai ser irado, quero ver a passeata lá na cidade dele. Vamos acompanhar o dia todo lá. Bora! Pô, 3 horas da manhã! O peso do troféu e da fama. A gente tava no restaurante ali agora, aí eu fui sair, tava todo mundo. Eu fiz assim, ó. O Potiguar, filho de pescador, ganhou um mundo na última quinta-feira. E pensar que lá em Bahia Formosa, o surf começou pra ele de um jeito bem improvisado. Começou assim mesmo, em tampa de isopor. Tão pouco me fazia tão feliz, sabe? Então acho que também pra mim hoje... A coisa mais simples me deixa alegre, me deixa feliz. Não preciso de muito pra estar feliz, né? Irada. Que nada. Parabéns ao Ítalo, né? Parabéns também ao Gabriel. Fala você, né, irmão? Caraca! Irado. Exatamente. Daqui a pouco eu tô de volta. Quatro pra falar da manhã, os caras estão trabalhando já, galera. Isso aí, trabalhando brasileiro. Espero você que ele junto com a Jaque. Daqui a pouco você volta. Daqui a pouco estamos. Só no meio tem passo, né? Não vai.
publicamente, homenageando você, concedendo o título como embaixador honorário do esporte. Aê! Vai chegar em Chris Brown. Só falta destacar o miséria. Olha aí, os caras parando o trânsito, viado. Caralho, se liga, mano. Olha aí, a porra tudo parada, meu. Era pra parar e pra torcida o dia. Tem que arrumar coisa pra galera. E eu que fui um cara inteligente, né? Programei lá pra 4 horas. Ele não vai almoçar aqui. Perto do carro. Lá na traseira da viatura. Deus te abençoe, né? Bora, mãe! Puxa, pega o Ceará todinho dirigindo aqui. Vamos!
certeza disso, querido. Corpo de Bombeiros, acho que já foi, não tá ali todo mundo, muito obrigado. PRF, a Polícia Estadual, né? A STTU e a Polícia Militar. Realmente, eu aprecio muito o trabalho de vocês, eu sou fã de vocês. Poucas pessoas reconhecem o desafio que é ser policial no Brasil. E realmente, muito obrigado, né, pela recepção e pelo carinho. Que Deus proteja vocês. E obrigado a todos que estão aqui também presentes. Vou falar rápido, porque aí depois eu faço foto com todo mundo e a gente segue. Então, valeu, galera.